Boa tarde. Isto não se. Está a ver. Começo já por aqui. Ah, ok. Boa tarde a todos. Vamos dar início à sessão plenária. Estamos mais ou menos na hora. Mais minuto, menos minuto. Agradecia só baixassem um bocadinho. Obrigada. Como eu disse, vamos dar início à primeira sessão plenária deste encontro e é um enorme prazer eu estar aqui a moderar esta sessão e a apresentar o meu colega, o professor Paulo Ribeiro Claro. Eu vou fazer uma apresentação muito rápida, porque eu acho que o mais importante é precisamente aquilo que ele nos vai dizer e o vosso feedback depois. Portanto, o professor Paulo Claro é professor associado com agregação na Universidade, no Departamento de Química da Universidade de Aveiro. É também investigador no Laboratório Associado Centro de Investigação em Materiais Cerâmicos e Compósitos. E, se eu estivesse aqui a falar do percurso dele como académico ou como investigador, ocuparia o espaço todo. Queria só referir que ele é autor de cerca de 130 comunicações científicas, portanto, eu acho que isso já mostra bem a qualidade do nosso orador. Para mim, o mais importante, o que eu vou dar mais realce na apresentação do meu colega, é que apesar de todo o trabalho que ele tem como professor, como investigador, ele nunca descurou a comunicação em ciência. Nomeadamente, participa ativamente há largos anos nas Olimpíadas da Química, também foi investigador principal num projeto de multimédia, A Química das Coisas, que teve apresentação na RTP2 e na SIC-CAPA, e já participa há largos anos com a equipa do projeto Casa das Ciências, nomeadamente, faz parte da comissão editorial da Casa das Ciências, também trabalha ativamente com a Wikisciências e com a revista Ciência Elementar. Como vos digo, não queria entrar muito mais, prefiro dar a palavra ao meu colega. Professor Paulo. Muito obrigado. Vamos lá testar. Ah, está a funcionar, ok, muito obrigado. Temos que pôr a tecnologia a funcionar. Agora é a vez disto. Ok. Ora, boa tarde a todos. Foi com algum gosto que eu aceitei. Foi com gosto, isto dizer algum gosto, tem a impressão que não foi com o gosto todo. Correu mal. Está a começar. Foi evidentemente com gosto que eu aceitei o convite da Casa das Ciências para estar aqui, mas com alguma apreensão, porque o trabalho que eu tenho, não sei se vai adaptar exatamente àquilo que as pessoas estavam à espera, mas eu vou contar o que é que vou fazer. Eu não vou falar de trabalhos em sala de aula, de certo modo vou falar de ocupação de tempos livres, de hobbies, é mais para aí. Mas, de qualquer forma, a ideia é começar por apresentar, portanto, aquilo que eu faço é... Investigação é na área, uma área que pode ser descrita desta forma, estrutura molecular e supramolecular, espectroscopia vibracional, espectroscopia computacional. E quando se trabalha nesta área, um dos problemas que nós temos é explicar às pessoas o que é que fazemos. Eu costumo utilizar este cartoon em que um professor explica à jornalista que aquilo que ali está escrito no quadro é a versão simplificada da equação para o público em geral. Claro que não é. E é extremamente difícil, por vezes, conseguir fazer essa transformação, essa comunicação daquilo que nós fazemos e do que é a ciência. E esse é também, de certo modo, e esse é o tema desta comunicação. Tem muito a ver com isso. E tem a ver com o conceito do que é a cultura científica. Eu vou apresentar, essencialmente, esta comunicação em três partes. Desculpem, eu estou à procura da posição ideal, porque eu sou um caminhante, não quero ficar ali agarrado. Mas, por outro lado, tenho receio do feedback e dos efeitos sonoros, porque ainda estou à procura do melhor ponto em que me vou colocar para falar convosco. Já agora, só para dar um jeitinho. Dá-me jeito de ver o que é que vem a seguir. Portanto, a cultura científica foi descrita recentemente pelo professor Carlos Fiolhais como a aquisição de conhecimentos sobre o mundo. E, realmente, a primeira parte
desta minha comunicação, eu quero salientar o facto de nós termos efetivamente essa visão especial sobre o mundo. O facto de sermos professores de ciências dá-nos uma visão diferente do mundo. Depois quero mostrar porque é que isso é importante na sociedade atual e, por fim, tentar convencer-vos então a um hobby específico. Portanto, isto molda a nossa forma de ver o mundo, porque nós, efetivamente, à força de trabalharmos com estes conceitos, acabamos por perceber o mundo de uma forma diferente. Eu tenho aqui uma apresentação que tem a ver com uma conversa de café e com uma afirmação que pode ser feita numa conversa de café. Aliás, esta ideia veio-me justamente numa coisa deste género, que alguém me disse, fez esta afirmação: no cimo da Serra da Estrela, um ovo demora o dobro do tempo a cozer. Referia-se, evidentemente, comparando com o nível do mar. E como é que nós, da área de ciências, reagimos a uma coisa destas? Pomos imediatamente as equações a funcionar e os conceitos. Por exemplo, eu na altura pensei imediatamente, ora, cozer um ovo é desnaturar uma proteína e provocar a sua agregação, e portanto isto há de ter uma reação química associada, e se há uma reação química vai haver uma energia de ativação para passar de reagentes a produtos. Esta energia de ativação é aquela barreira que ali está. E existe uma equação que eu dei já há muito tempo, que é a equação de Arrhenius, que me diz que a constante de velocidade com que a reação se vai dar depende da temperatura e desta energia de ativação. Porquê é que na Serra da Estrela, no cimo da Serra da Estrela, as coisas vão ser diferentes? Bom, porque nós cozemos um ovo em água a ferver. E, portanto, cá embaixo eu sei que ela ferve. A água ferve a cerca de 100 graus. Portanto, se ferver a outra temperatura, e como a temperatura depende da pressão, e como a pressão depende da altitude, vamos lá ver se realmente o ovo demora o dobro do tempo a cozer. Portanto, e passo para a consulta de um gráfico de pressão vezes altitude, que aliás existe uma equação empírica que está aqui, que nos diz que a pressão em Pascal depende da altura em metros, da altitude em metros, desta forma, mas eu posso ir diretamente aqui a um gráfico e ver como é que a pressão varia à medida que nós subimos acima do nível do mar, e, portanto, posso ver graficamente e chegar à conclusão que a pressão atmosférica, à volta dos 1993 metros da Serra da Estrela, há de andar à volta dos 80% da pressão atmosférica ao nível do mar, portanto, cerca de 80 kPa. 79.564 para os mais puristas. Portanto, a seguir eu vou tentar saber qual é a temperatura a que a água ferve quando a pressão é esta. Pronto, posso ir para o diagrama. Posso ir de várias formas, mas uma das formas é ir pelo diagrama da água. Eu gosto muito de lecionar este diagrama da água aos meus alunos de Química Física, entre outras coisas, porque isto é um diagrama da água construído de forma a dar jeito. Porque nada desta escala é linear, nem esta nem esta. Na escala verdadeira, esta linha nunca está assim inclinada, embora dá jeito que ela esteja. Mas pronto, mas isso é outro detalhe. Agora o que eu quero ver é como é que varia o ponto de ebulição em função da pressão. E, portanto, para uma pressão cerca de 0,8 ou 80% da pressão atmosférica, a temperatura de ebulição da água andará à volta dos 93 graus Celsius. Portanto, no cimo da Serra da Estrela, a água ferve a esta temperatura. E fervendo a esta temperatura, eu posso agora comparar o efeito que isso tem na rapidez com que coze o ovo, só preciso saber qual é a energia de ativação para a coagulação de proteínas, desnaturação e coagulação de proteínas. Os valores andam à volta dos 100 kJ por mol, mas houve mesmo um senhor que há uns anos atrás publicou um artigo na Nature sobre como cozer um ovo, em que fez um estudo e chegou à conclusão que sim, que a energia de ativação andaria por aquele valor. Portanto, eu agora pego naquele valor, coloco ali, coloco as duas temperaturas para comparar e chego à conclusão que pronto, não é propriamente o dobro do tempo, mas a velocidade da cozedura ao nível do mar é aproximadamente o dobro da velocidade de cozedura no cimo da Serra da Estrela. Este raciocínio, obviamente, este tipo de coisa, mecanismo quase em que nós estamos formatados, em que começamos a pensar nisto, quando uma pessoa faz um comentário num café, eu devia estar em férias, não é? Uma pessoa faz um comentário num café e eu começo logo a trabalhar, mentalmente a pensar, será que ele tem razão? Será mesmo o dobro? Vou fazer as contas e verifico. Isto é uma coisa que envolve capacidade de ler equações, de extrair informação de gráficos, de perceber o que é que se passa a nível
microfísico, ao nível das moléculas, relembrar aquelas equações que nos deram quando éramos alunos. E, portanto, todo este conjunto que nos permite relacionar altitude com pressão, com temperatura e com a rapidez de cozedura do ovo é algo que não se encontra, obviamente, num professor de grego ou de latim ou num professor da área de turismo, ou é muito específico das pessoas que trabalham na área das ciências e tecnologias. Eu sei que escolhi um exemplo que tem especificamente muito a ver com a disciplina que eu dou. É um facto. Eu trabalho com estes conceitos não só com os alunos, como até no meu trabalho de investigação. E, portanto, automaticamente estou mais formatado para isto do que a maioria. No entanto, e se, puxando uma coisa que já tem algumas décadas, mas que voltou a ser publicada recentemente pelo autor John Stone em 2010, nós, efetivamente, na área de ciências e tecnologias, e em particular na área da química, construímos com o tempo esta habilidade de sermos capazes de relacionar os fenómenos e os observáveis a nível macroscópico com aquilo que se passa a nível microscópico, que é invisível, mas que nós sabemos que está lá, e com as equações simbólicas, matemáticas, fórmulas, equações, gráficos, modelos, e esta capacidade de irmos trabalhando ali no meio do triângulo é, de facto, uma característica muito própria dos químicos e das pessoas que trabalham em ciência e tecnologia em geral. E daí também que eu nunca digo aos meus alunos que a disciplina de química é uma disciplina fácil. Não, é extremamente difícil, porque nós temos que andar por ali. E temos que dominar estes conceitos e dominar estes três vértices do triângulo. Exato. Isto não nos acontece, não é uma coisa que eu tenha tirado absolutamente só da minha cabeça, porque há coisa de, exato, 4 anos, encontrei um artigo muito interessante de um senhor Kimmo Erikson, não interessa, chamado The Nonsense Math Effect. Em português, o efeito sem sentido da matemática, ou da matemática sem sentido, o efeito da matemática sem sentido. E o que é que este senhor fez? Basicamente fez um teste com colegas de várias áreas científicas, propondo-lhes que fizessem a avaliação e classificação de um trabalho científico, de uma publicação científica, que por acaso era uma publicação científica sobre agricultura e efeitos de... uma experiência qualquer sobre o efeito do rendimento ou do crescimento do milho ou qualquer coisa assim do género, já não me lembro bem. Se calhar devia ter visto isto antes de vir para cá, mas não interessa. Ele pegou no artigo original e fez uma segunda versão à qual acrescentou nesta zona aqui, a que nós chamamos o resumo, que é aquilo que nós, quando estamos a consultar artigos científicos, normalmente lemos em primeiro lugar. Lemos o título para ver se interessa e depois lemos o resumo a ver se já lá estão as conclusões, se não precisamos ler o resto, porque o resto é aborrecido. Eu digo aos meus alunos para não fazerem isso. Leem, mas depois vão à procura do raciocínio e tal, e perceberem. Mas, aqui, nesta parte do resumo, ele acrescentou esta frase. Um modelo matemático, com esta equação, foi desenvolvido para descrever os efeitos sequenciais. Isto não tem rigorosamente nada a ver com o trabalho. Ele só acrescentou ali. E depois pegou nestes dois artigos e distribuiu por colegas de várias áreas e perguntou-lhes, classifiquem estes trabalhos quanto ao seu valor. O que é que vocês acham? Quanto é que vale este? Quanto é que vale aquele? Bom, sem grande surpresa, este foi bastante valorizado. Não pelas pessoas que trabalham normalmente em matemática, ciência e tecnologia. Estes não valorizaram grande coisa. Pelo contrário, deram-lhes classificação abaixo de 50%, ou seja, mais de 50% das pessoas acharam que era o pior. Foram as 50% de pessoas que leram efetivamente o trabalho e viram que aquela equação não tinha nada a ver com o trabalho. Mas depois, nas restantes áreas, nas humanidades, ciências sociais, na medicina, como o professor Sobrinho Simões bem disse hoje de manhã, eles não percebem nada de matemática, e em outras áreas ainda mais afastadas, o facto de lá haver uma equação matemática, quer dizer, a pessoa olha para aquilo e diz, este percebe matemática, deve ser bom. Basicamente é isto. Portanto, nós fazemos parte desse grupo. Percebemos de matemática, percebemos de ciências. Portanto, devemos ser bons. Ou seja, temos esta, não só uma visão diferente sobre as coisas, como, eventualmente, para algumas pessoas, nós somos efetivamente considerados diferentes por termos essa capacidade. Ora bem, a cultura científica é indispensável
para compreender o mundo e é indispensável não só a nós, é indispensável a toda a gente. Eu vou agora pegar aqui em alguns exemplos que comecei a utilizar há muitos anos. O primeiro exemplo que aqui tenho, utilizei numa conferência, uma palestra, o nome técnico é uma talk, que eu dei numa iniciativa chamada TEDx. Existem TEDx no Porto, TEDx em Aveiro, TEDx em Lisboa. Eu recomendo às pessoas que tenham a oportunidade, é uma experiência interessante, ouvir os palestrantes de um TEDx, exceto quando sou eu, nessa altura não teve grande interesse, mas pronto, eu apresentei uma ideia que foi assim: vamos pegar num conjunto de palavras que toda a gente reconhece como ligadas às ciências e tecnologias, assim, pômo-las aqui ao acaso, magnetismo, nanopartículas, hologramas, NASA, engenharia, energia, iões, apagamos umas quantas e com a frase que resta, construímos uma frase sem sentido absolutamente nenhum. Do género. Começamos aqui. Pode ser por aqui. Um engenheiro da NASA criou hologramas quânticos com frequência de íons negativos que equilibram a energia. Portanto, esta frase não quer dizer nada. Eu estou a ler ao acaso, não é? Um engenheiro da NASA criou hologramas quânticos com frequência de íons negativos que estabilizam a nossa energia. Parece que não quer dizer nada, mas venderam como pãezinhos quentes. Era a frase para vender o power balance. Isto aqui que parece o símbolo do McDonald's não é um holograma quântico. Ora bem, e as pessoas compraram isto até se começarem a perceber que não havia efetivamente efeito nenhum. Acho que só a Austrália teve o mérito suficiente de fazer os testes e de obrigar a empresa a reconhecer que isto não servia para absolutamente nada. Eles na Austrália levaram a esse ponto. A empresa teve mesmo que dizer, ok, pois, isto não faz nada. Mas... reparem, tinha um holograma quântico, que é uma coisa muito, muito interessante. Há 30 anos atrás, eu lembro-me, era magnético. Não sei se há aqui pessoas que ainda se lembrem das pulseirinhas magnéticas. Exatamente, o que é que isto dava? Dava para riscar a porta do carro e pouco mais. Mas na altura, o magnetismo era a quântica e o holograma atual. Era magnético, era excepcional. E, portanto, há uma facilidade das pessoas também pegarem em conceitos científicos e aproveitarem a falta de cultura científica do cidadão comum para lhes vender produtos que efetivamente não fazem nada. Essa estratégia de pegar num conceito científico, que é uma verdade, embrulhá-la com uma fraude, embrulhá-las numa fraude e vender, encontra-se pela internet em todo lado. Eu gosto particularmente desta. Água piramidal. Não sei se já beberam, mas está à venda. Está à venda na internet. E o que é que se baseia ao princípio da água piramidal? Baseia-se no facto de que a formação de pentâmeros piramidais na água foi defendida pelo senhor chamado Linus Pauling, que é prémio Nobel. E isto é verdade. Bom, e como o senhor disse isto, disse basicamente o que ele disse, é na água líquida formam-se agregados de várias formas, uns dos quais são, por exemplo, pentâmeros piramidais. Já agora ele também disse que se formavam tetâmeros, hexâmeros, heptâmeros, etc. Mas isto é verdade. Esta parte aqui é verdade. Então o que é que se faz? Pega-se num depósito de água, mete-se dentro de uma pirâmide, orientada segundo os pontos cardeais de uma forma... O depósito é redondo, portanto, eu não sei qual é a importância da orientação dos pontos cardeais, mas vende-se um litro por 12,3 euros. Okay? Isto existe. E a base está... Digamos, toda a argumentação é construída na base de uma afirmação científica que é verdadeira. O Sr. Linus Pauling disse que havia estruturas pentaméricas de água, na água líquida. Nós encontramos isto em muitas coisas. Outra das situações em que eu gosto de mencionar é aquela velha história do químico ao natural. Há imensos exemplos sobre isto. Eu agora tenho aqui o comentário do professor Carlos Correia, que publicou isto no Boletim da Sociedade Portuguesa de Química já em 2001, que é uma frase muito engraçada, que é: a vitamina C é uma maravilha, mas é preciso ter muito cuidado com o ácido ascórbico e fugir a 7 pés do E300. O E300, então... Portanto, o que é que falha aqui? Porque é que o cidadão comum reage de uma forma negativa ao E300,
torce o nariz ao ácido ascórbico, mas gosta da vitamina C. Bom, obviamente há aqui uma falha de cultura científica. Para mim, um exemplo pessoal, como eu disse, há inúmeros exemplos disto, mas eu vou buscar este exemplo pessoal porque eu era relativamente jovem e achei isto espetacular. Eu estava em Inglaterra, na minha primeira visita à Inglaterra. Eu devo dizer que na minha primeira visita à Inglaterra eu posei os pés no chão, dei um espaço e veio uma pessoa perguntar-me se eu sabia onde é a cara à rua, não sei o quê. Eu tenho ar, sou pessoa que sabe coisas, o que é sempre bom. Bom, e então, eu estava na hora do chá, das 5, com o professor com quem estava a trabalhar, e comecei a reparar que os saleiros tinham todos açúcar refinado pintado de castanho. Não havia o açúcar refinado branco. Isto são uns cristalzinhos muito, muito bonitinhos, todos, quase todos, bastante uniformes, mas castanhinhos. E eu perguntei, porquê é que o vosso açúcar é assim? E ele disse, olha, isso é a nossa vergonha nacional. O que se passa é que as pessoas convenceram-se, criou-se a noção, que o açúcar amarelo é melhor do que o açúcar branco. Porque é mais natural. Só que o açúcar amarelo tem um problema. Absorve umidade, forma grumos. Eles usam uns açucareiros que são um frasco com um tubo em cima e nós vertemos e aquilo despeja a quantidade do tubo. O açúcar amarelo não despeja bem, porque, como eu disse, forma grumos, umedece. Então o que é que eles faziam? Refinavam o açúcar e depois pintavam-no de castanho, com caramelo. Ok? E ainda hoje se encontra saquinhos de açúcar amarelo. Na Inglaterra, eu estive lá recentemente e confirmei, açúcar amarelo que não passa de açúcar refinado pintado de castanho, que as pessoas estão convencidas que o açúcar amarelo é melhor para a saúde. Bom, nós podemos encontrar imensos exemplos de coisas destas. Eu vou aqui só mostrar três livros. Um é muito clássico, do Carl Sagan, O Mundo Assombrado pelos Demónios, em que ele mostra a ciência vista como uma vela no escuro que vamos alumiando o mundo. Depois temos um exemplo mais recente sobre fraudes, mitos e fraudes científicas, do Ben Goldacre. E, já agora, porque não, dos meus colegas, David Marçal e Carlos Filhais, Pipocas com Telemóvel, etc. Para quem estiver interessado em acompanhar um pouco este movimento que alguns já chamam de Renascimento 2.0, em que se tenta salvar a ciência das diversas ameaças que há. Nós aqui não sentimos muito isto na Europa, mas nos Estados Unidos, com algumas, o crescimento do criacionismo, mesmo na Europa, eu fico um pouco incomodado quando vejo o Serviço Nacional de Saúde a preparar-se para se custear ou financiar tratamentos homeopáticos. Nós já vamos falar nisso um pouquinho mais à frente. Mas quem quiser, há uma associação internacional que se chama The Science Network, que tenta reunir informação e cientistas que estejam dispostos a contribuir para combater um certo obscurantismo que se vai formando com algumas, digamos, à medida que algumas teorias se vão impondo. Já agora, pois, não posso deixar de falar destes miúdos. Miúdos, ok, um grupo de jovens que eu conheci, que formou uma associação de céticos, comunidade cética portuguesa, que se dedica a debater alguns mitos que se vão instalando, a abordar cientificamente questões como, por exemplo, não é assim tão difícil encontrar pessoas que dizem que aqueles rastros brancos que os jatos deixam no céu são produtos químicos que estão a lançar sobre as nossas cabeças para controlar a nossa vontade. Ou o clima. Ou qualquer outra coisa. Toda a gente já ouviu falar em pessoas que não acreditam que os americanos tenham aterrado efetivamente na Lua. Ou que houve... Bom, eles debatem isto. Debatem isto de um ponto de vista cético, como é óbvio. E têm uma coisa que eu acho imensa graça e que não está suficientemente divulgado, que é o Prémio Unicórnio Cor-de-Rosa. O Prémio Unicórnio Cor-de-Rosa é um prémio que eles atribuem anualmente às personalidades e programas de televisão e rádio que mais contribuem para difundir estes mitos e ideias pseudocientíficas. Eu este ano tenho uma boa candidata, acho que lhes vou sugerir. Com certeza ouviram falar da taróloga que num programa da manhã aconselhou uma vítima a dar miminhos ao agressor.
Eu volto a dizer, eu essa acho que muita piada, porque eu aí vou usar aquilo que li num cronista qualquer. Quer dizer, que culpa é que tem a senhora? Foi a carta que saiu. Toda a gente está zangado com a senhora para ela ter dito aquilo, mas foi a carta que saiu. Ela só leu a carta, não é? Bom, ok. Unicórnio Cor-de-Rosa é um prémio que vale a pena acompanhar. Claro que isto podia ser uma coisa muito mais simples se não se desse este facto que nós temos uma grande dificuldade em acreditar na ciência e nos factos quando eles contrariam as nossas convicções. A ciência de porque não acreditamos na ciência é algo que está a nascer. Há pessoas a tentar fazer investigação sobre este facto. Porquê é que as pessoas não recusam os factos? Eu contactei com isto por uma razão que eu posso explicar à frente, mas o primeiro artigo interessante que eu encontrei foi de 2011, à qual roubei o título, A Ciência, porquê é que nós não acreditamos na ciência? A sociologia de porquê é que as pessoas não acreditam em ciência? Ou, mais recentemente, já em 2015, a Sociedade Americana, a Academia Americana de Ciência, porquê é que as pessoas não acreditam nos factos, portanto, raciocínio motivado e crenças científicas. E o que é que está por trás disto? Bom, por trás disto está um facto relativamente simples e que os cientistas se foram apercebendo e que nós, se pensarmos bem, já vemos disso no dia-a-dia, não só em relação à ciência, mas como também em relação à política. Que é o seguinte, vamos imaginar que... eu vou utilizar como exemplo a homeopatia. Vamos imaginar que eu tinha uma audiência, não uma audiência de professores do ensino secundário e básico e universitário, mas uma audiência geral, e eu não quero dizer que o que eu vou dizer aqui não se aplica a esta audiência, estou a ser pé. Vamos a uma audiência geral e perguntava às pessoas o que é que pensavam em relação à homeopatia para fazerem uma escala de 0 a 9. Eu não acredito absolutamente nada nisto é absolutamente... é ciência exata, ok? Uma sala relativamente pequena, não temos que ter uma distribuição normal, poderia ser qualquer coisa deste género, há os que não acreditam, têm dúvidas, não faço ideia, o meu pai usou e não resultou mal, até aqueles que acreditam piamente, sim, isto é, a homeopatia é uma ciência exata. E depois apareço eu aqui, a explicar alguns factos que eu sei acerca da homeopatia. Eu, se incomodar alguém, peço imensa desculpa, mas eu só vou falar em factos, do que eu conheço. O que é que eu conheço de factos? A homeopatia nasceu quando um senhor médico alemão entendeu, ou pôs a hipótese, de que talvez se pudesse curar uma doença através de medicamentos que causassem os mesmos sintomas que a doença. Por exemplo, nós temos uma doença que nos dá uma enorme dor de barriga. Portanto, se nós tomarmos um medicamento que nos provoca dor de barriga, isso cura. A ideia é que, tem uma frase em latim, que é bom, simila similibus curantur. O semelhante cura o semelhante. Sei lá, eu estou a imaginar, o sarampo pode ser curado com uma substância química qualquer que nos ponha a pele toda em erupções vermelhas. Qual é o problema disto? É que as pessoas, quando têm uma doença que lhe dá dores de estômago, uma coisa que não gostam, certamente, é tomar uma que lhes agrava as dores de estômago, que dá dores de estômago. As pessoas não gostam de medicamentos que dão dores. Então o senhor criou as chamadas diluições. Diluições centesimais 30 e 40. Volto a dizer, a diluição centesimal é um processo que está referido na homeopatia. Basicamente é pegar em 1 ml da solução que tem o medicamento e diluí-lo em 100. Isso seria uma diluição C1. Se eu pegar agora 1 ml da solução seguinte e diluir novamente em 100, será um C2. Normalmente os medicamentos homeopáticos são vendidos a C30 ou a C40. E, portanto, se fizerem umas continhas, sabendo que o número de partículas numa mola é 10 levantado a 23, rapidamente chegam à conclusão que, quando estamos a falar de diluições C30 e C40, estamos a diluir água em água há muito tempo. Então é preciso explicar como é que isto funciona. É por causa da memória da água. A ideia é, a água lembra-se, apesar das sucessivas diluições, a água tem uma estrutura que foi afetada pela presença do medicamento, essa estrutura mantém-se e retém a memória do medicamento lá ter estado e, portanto, faz o efeito curativo, não as dores, porque as dores, mas o efeito curativo. Isso tem outro problema, que eu nunca ouvi posto assim, mas ponho-o eu,
que é, como é que eu sei, a ser assim, como é que eu sei que esta água que eu vou beber não se lembra de ter estado na bexiga da Rainha Vitória? É, se a água se lembra de ter estado, de ter contido, então o senhor resolveu o problema de outra maneira. Pancadinhas. A coisa só funciona se à medida que vamos fazendo as diluições fizermos a sucução, que é dar pancadinhas. Eu há uns dias, numa palestra deste género, fiz uma piada acerca dos homens poderem dar pancadinhas. Bem, esqueçam. Não, foi muito criticada. Na altura foi muito criticada. Ok. Muito criticada por meus familiares, não pelo público. Bom, então vá. Isto são factos, não é? Normalmente, o que os cientistas erradamente esperariam é que, perante um conjunto de factos que mostra que, isto realmente parece que não tem pés nem cabeça, quando vão perguntar outra vez às pessoas se concordam ou discordam, estariam à espera que as pessoas... realmente, isso é capaz de não fazer sentido. Mas não. A distribuição passa mais ou menos a ser esta. As pessoas, pura e simplesmente, dividem-se em dois extremos, mas dois extremos ainda mais fanáticos. Há aqueles que dizem, pois, então aquilo que ele esteve a dizer demonstra claramente que a homeopatia é uma fraude. E há aqueles que dizem, não, eu acreditava nisso e não estou enganado. E esta nossa capacidade de nos movermos nos extremos perante factos, aquilo que algumas pessoas dizem que é, nós raciocinamos como se fôssemos cientistas, mas na verdade estamos a agir como advogados, já tomámos uma posição e estamos a olhar para os factos, apenas de acordo com a nossa posição, aparentemente isto é inato. Não é propriamente, não é errado se algum de vós se sentiu assim neste momento. Qualquer dos lados, não interessa. Aparentemente isto faz parte do nosso arsenal de sobrevivência. Está relacionado com uma coisa chamada inteligência emocional e com a capacidade que nós temos de perceber coisas e formar preconceitos acerca das coisas, ainda antes de nos tornarmos conscientes delas. Aquela coisa de que nós olhamos para uma pessoa e automaticamente desconfiamos dessa pessoa. Não nos peçam, não nos perguntem porquê. Não nos perguntem porquê. Estamos a desconfiar dela. E depois vai ser difícil sairmos daí. Isso em alguns aspectos é bom. Parece que quando nós andávamos para ir por a selva e havia uma coisa que nos parecia ser as pegadas de leão, era melhor nem pensar para ver se eram ou não. A pessoa foge imediatamente. Aparentemente isso era assim, só que agora converte-se numa coisa que é designada por raciocínio motivado ou motivated reasoning, se quiserem procurar na internet. Há muitos trabalhos, já começa a haver alguns trabalhos sobre esta questão do raciocínio motivado, que nos leva, como eu disse, a agir não como cientistas, mas como advogados. Pegamos nos factos e tentamos convertê-los para o nosso para o lado em que já acreditávamos antes. Este problema está a tornar-se mais agudo, dada a forma como hoje consumimos informação, isto é, temos acesso a muita coisa. Isto não seria um problema muito grave. A pessoa pode dizer, mas isso foi sempre assim, então é da nossa, digamos, vem connosco, vem com a nossa evolução, já era, foi sempre assim, é um mecanismo de defesa. Porque é que isso há de ser um problema agora? Agora começa a ser um problema porque nós temos acesso à informação de uma forma muito, muito vasta e desorganizada e caótica, ou organizada em torno de grupos de Facebook, blogs, seitas. Isto é sempre muito mais fácil hoje ter este tipo de comportamento. Antigamente nós dizíamos assim, não gosto da cara dele. Porquê? Não sei, não gosto. Agora dizemos assim, não gosto da cara dele. Porquê? Olha, tenho aqui, olha, visto. Porque ele fez isto, fez aquilo, porque já disseram isto. Porque está a informação em todo lado. Há informação a defender qualquer coisa que vocês queiram, desde a água piramidal, à homeopatia, aos duendes, aos gases, aos compostos químicos espalhados pelos aviões. Há teorias em todo lado e em todo lado nós conseguimos arranjar argumentos que, dentro de um certo sentido, fazem sentido. E, portanto, parece que os nossos instintos básicos de sobrevivência não estão bem adaptados à atual situação de sociedade do conhecimento. Isto é, aquilo que nós pensávamos que damos conhecimento às pessoas, fornecemos-lhes informação e elas vão naturalmente caindo para o lado dos factos, aparentemente não é assim.
podem utilizar esses mesmos factos para continuar a cair para o lado das crenças pseudocientíficas, das teorias da conspiração, etc. O que não quer dizer que todas as teorias da conspiração sejam só teorias de conspiração. Há algumas que eu suspeito que até podem ser verdade. Mas, enfim, todas estas questões colocam-se um bocadinho a quem se dedica à divulgação de ciência, junto do cidadão comum, e eu acredito que em alguns casos isso também explica a resistência de alguns alunos a certos conceitos. Se eles já tiverem uma ideia pré-concebida, nós podemos ter algum trabalho para conseguir desmontar isso. Há sempre uma forma que é, não escreves assim, tens zero no exame. Mas o facto de eles escreverem como nós queremos não quer dizer que acreditem. Portanto, há aqui uma questão muito interessante. Como eu disse, isto é um tema que está a aparecer agora, pelo menos para mim, as coisas já há uns trabalhos antigos, mas eu comecei a perceber-me disto recentemente e que tem alguma importância. Ora bem, apesar disto, tudo isto que eu disse, eu vou tentar, muito brevemente, na parte final da comunicação, convencer-vos a dedicarem algum do vosso tempo a atividades de promoção e divulgação de ciência. E não tem que ser, eu não tenho aqui propriamente sugestões muito concretas. Podem ser clubes de ciência nas escolas, participar nas Olimpíadas, colaborar em projetos, alguns até a nível transnacional, a nível europeu, que há muito interessantes, organizar palestras ou fazer cafés de ciência, feiras e exposições na escola ou fora das escolas, numa associação, nos bombeiros, seja no que for, criar blogs ou páginas web sobre temas, colaborar com rádios regionais, e agora só duas menções específicas a um projeto do meu colega António Piedade sobre ciência na imprensa regional. Se alguém quiser colaborar com ele, tem uma ideia engraçada sobre um tema, basicamente isto é colocado numa página, num portal, ao qual os jornais regionais têm acesso e vão lá buscar a informação e depois publicam. Eu publiquei lá um texto sobre a química do amor e houve praticamente todos os jornais regionais que eram sócios publicaram aquilo, obviamente. Depois a seguinte foi sobre a química do chocolate, já não teve tanto sucesso, mas ainda continua a ter algum, portanto, e tem muitos contributos. As pessoas escrevem textos científicos de divulgação de um assunto, disponibilizam e depois os jornais vão procurar e, se gostarem, publicam. Ou, obviamente, a Casa das Ciências. Não, estamos na Casa das Ciências, não posso deixar de dizer que a Casa das Ciências vive muito dos contributos que todos nós lhes damos. Seja para as imagens, seja para as aplicações, seja até os contributos para a Wikiciências. Portanto, nós podemos fazer isto também. Portanto, e isto não esgota, isto esgota só o espaço que eu tinha, está bem? Poderá haver eventualmente mais ideias de fazer coisas. E a pergunta é, podem perguntar assim, mas porquê? Eu tenho duas razões para vos dar. Porquê participar nestas coisas, fazer estas atividades? A primeira é a mais óbvia, eu fui buscar um artigo que me pediram para escrever há uns anos sobre porquê divulgar ciência. Vou só chamar a atenção para aquilo que já tinha dito antes. Que na sociedade atual, que é de cariz marcadamente científico-tecnológico, a falta da cultura científica não só limita o exercício da cidadania, como é um fator de exclusão social. As pessoas acabam por ser excluídas por terem falta de conhecimento científico. Nós, apesar de tudo aquilo que eu disse lá para trás, dos riscos, do facto das pessoas às vezes usarem a informação mal, mas nós temos, há vantagens em dar-lhes essa informação e nós temos-la. Portanto, a primeira razão é, nós temos e o cidadão necessita. Portanto, isso é um bom motivo para dar. Segundo motivo, segunda razão, preciso contar uma pequena anedota. Ah, pois, claro. Eu gosto desta frase do Carl Sagan, que na realidade é do Confúcio. Nós podemos dizer a escuridão está a bater-se sobre nós, o inverno está a chegar, para quem gosta da Guerra dos Tronos, mas podemos ir acendendo velas. E é melhor acender uma vela do que mal dizer a escuridão. Pronto, a outra. A segunda razão tem a ver com a parábola da sala de aula. Eu tenho um receio que toda a gente conheça isto, mas eu procurei na internet e não encontrei. Há cerca de 15, 16, 17 anos, um colega meu veio ter comigo a rir-se com um papel. Olha, lê isto. E eu li aqui e disse, está engraçado. Estava em inglês, eu fiz uma tradução e a ideia é mais ou menos esta. Começamos com Mateus. E então Jesus levou os seus discípulos até à montanha
e reunindo-os em torno dele, ele ensinou-os, dizendo: bem-aventurados os pobres de espírito, pois é deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, pois serão consolados. Bem-aventurados os humildes, pois eles receberão a terra por herança. E continua, Mateus continua ainda durante algum tempo. E nessa altura, o Pedro perguntou: nós temos que saber isto? E o André: temos de tirar apontamentos. O Filipe: eu não tenho caderno. E disse o Bartolomeu: nós temos que perceber isto. E disse o Jaime: vamos ter um teste sobre isto. E disse o João: os outros discípulos não têm que aprender isto. E aí disse o Mateus: posso ir à casa de banho? E disse o Judas: o que é que isto tem a ver com a vida real? De seguida, um dos fariseus, dos que estavam presentes, pediu para ver o plano de aula de Jesus. E perguntou a Jesus: onde é que está o seu quadro de antecipação e a definição de objetivos no domínio cognitivo? E Jesus chorou. Eu acho isto espetacular, porque eu não sei se vocês concordam comigo, mas quero dizer, é assim, já é difícil vencer a resistência dos alunos, mas ainda por cima ter que aturar os fariseus é direto lágrimas. Mas a verdade é que nós gostamos disto, certo? De uma forma geral, nós gostamos de ensinar, gostamos de comunicar coisas, gostamos de ver as outras pessoas do outro lado a perceberem. E, portanto, a minha solução é um pouco essa. Esta é a nossa vocação e nós podemos fazer isto nas horas livres. Como hobby, não como obrigação. Com gosto. Se nós tivermos gosto, podemos, sei lá, quando eu faço uma iniciativa, por exemplo, para as Olimpíadas de Química, vamos começar por aí. Eu fazia aquilo com gosto. Apesar de me roubar alguns sábados e uns serões a preparar as provas e assim, fazia aquilo com gosto. E as pessoas que lá apareciam eram todas interessadas. Quer os professores, quer os alunos. Eu não precisava de os motivar, eles iam lá porque estavam motivados. E, vantagem das vantagens, no fim eu não tinha que apresentar relatórios a ninguém. Era eu o coordenador nacional, tinha que apresentar relatórios a mim mesmo. E eu dizia, batia-me mais para mim: bom trabalho. Portanto, basicamente a ideia é: temos discípulos motivados e sem fariseus. Portanto, é uma vantagem fazer isto com gosto. Portanto, eu agora vou entrar aqui só numa pequena descrição de algumas coisas que eu fiz, só para chamar a atenção como é que as coisas vão surgindo. Eu não quero mostrar com isto que faço muita coisa, até porque tirei muita coisa também. Quero mostrar, sobretudo, que já estou a trabalhar nisto há muito tempo. Quando começámos as Olimpíadas, em 2001, tínhamos as Olimpíadas para alunos do 12º ano, colaboração com as escolas secundárias e 3 universidades, e eu agora vou andar. Fomos acrescentando todos os anos mais qualquer coisa, preparação para competições internacionais, juntámos as Olimpíadas Júnior para os anos mais baixos, passámos as Olimpíadas mais para o 10º, 11º e 11º, para depois podermos, criámos fases regionais e preparação para outras competições internacionais e, ao longo dos anos, pouco a pouco, acabámos por construir um grande edifício. Isto é uma das primeiras ideias que eu queria salientar. Outra das minhas atividades com algum sucesso, chama-se Química por Tabela e, essencialmente, foi um conjunto de demonstrações que eu e o meu colega Brian Goodfellow decidimos fazer aos alunos que chegavam à universidade, porque o departamento tinha decidido que nós devíamos ir mostrar um vídeo que está em que um senhor inglês fazia aquilo e nós, como o vídeo estava em inglês, nós fazíamos a narração em português. E o meu colega aí, à segunda vez, disse: epá, isto é um bocado chato. E se nós fizéssemos as experiências em vez de estar a narrar o livro? E depois daí nasceu o interesse da fábrica Centro de Ciência Viva e, portanto, para quem não conhece o Centro de Ciência Viva em Aveiro e tiver a oportunidade de lá levar os alunos de Química, tem um espetáculo que já vai na sua segunda versão, Química por Tabela, com 2 excelentes apresentadores e são experiências realmente interessantes, divertidas e surpreendentes. Bom, o programa Química das Coisas, já sabem como foi, isto surgiu porque eu tinha um programa de rádio com este nome, um apontamento rádio com este nome, e quando o Ciência Viva decidiu financiar programas para aparecer na televisão, isto parecia uma boa ideia, e foi. Deu um bocado de trabalho também, mas engraçado. Como consequência disso, ainda eu fui poupadinho e consegui fazer um vídeo que já estava planeado há muito tempo, só que não havia dinheiro para o fazer,
chamada tabela é mesmo periódica. Na altura, quando isto saiu, o pavilhão Ciência Viva em Lisboa tinha um cantinho onde uma empresa de azulejos tinha posto uma tabela periódica em azulejos e eles pediram uma autorização para pôr ali um televisorzinho ao lado, a passar a minha tabela periódica, e aparentemente está lá a passar naquele cantinho do pavilhão do conhecimento. Ok, andei durante uns anos a fazer Cafés de Ciência sobre a Química do Amor, um tema cujo sucesso eu nunca mais vou conseguir repetir com outro tema. Eu sei que há aqui algumas pessoas que já me ouviram na sexta-feira passada, portanto eu peço desculpa pela repetição da piada, mas quer dizer, o sucesso é garantido que eu passo o tempo a falar de sexo. Hoje em dia estou a vender, ou disponibilizar, não estou a vender, estou a disponibilizar às escolas uma outra comunicação à volta da astroquímica, moléculas pela luz das estrelas, com relação com o Ano Internacional da Luz, etc. E aqui há uns tempos começámos umas sessões em Aveiro, muito interessantes, havíamos de falar disso, em que juntávamos basicamente um cientista, um académico e um artista. Tínhamos um moderador que era meu estudante de pós-doc e que era o Nuno Camarneiro, um escritor, jovem escritor premiado, Prémio Lei em 2012, ou 2013, 2012, acho eu. E, portanto, ele servia de... Ele era doutorado em... licenciado em Física e doutorado em Química, grosso modo, e era simultaneamente escritor, portanto, era a ponte ideal para estas coisas. Nós conseguimos audiências bastante interessantes e foi uma iniciativa que deu muito gosto de fazer. Tivemos lá, além do Walter Ugemein, que é o que está aqui, tivemos lá vários outros. Eu tive a oportunidade de estar no palco com o Sérgio Godinho. Não cantei. Bom, tenho ainda um programazinho na rádio, em colaboração com a Catarina Lázaro, que faz um programa para a Universidade de Aveiro, e tenho um programazinho de 2 minutos sobre moléculas, em cada episódio, digamos, falo de uma molécula sensacional. Já vamos quase nos 30 episódios. Bom, e então, vos mostrei isto com uma intenção, e a intenção é dar-vos pistas para, se aceitarem o meu desafio, no sentido de aceitarem que são diferentes e têm coisas que o cidadão comum não tem, e que podem ter algum gosto em fazer atividades de divulgação, para os vossos alunos, para os pais deles, para o público em geral, há alguns conselhos que eu dou que são os seguintes. Primeiro, não tentem fazer logo de princípio uma coisa enorme. Comecem com uma coisa que fazem. Corre bem, ampliamos. Corre melhor, ampliamos mais. Mas não tentem, é esgotante começar logo com uma coisa imensa e depois normalmente a tendência é de cair. É preferível ir a subir. Construam equipas. Eu nas Olimpíadas de Química ia um dia a transportar as provas para a universidade e pensei, se eu tiver um acidente, um furo que seja na autoestrada, não há Olimpíadas de Química este ano. Isto não pode ser assim. Isto não pode estar centrado em mim. E comecei a encontrar pessoas para colaborarem comigo e depois saí de fininho e eles continuam e fazem aquilo muito bem feito. Procurar parcerias. Isto é muito importante. Nós temos parcerias muito importantes. Eu tenho feito isto em parcerias com a Sociedade Portuguesa de Química, com a Fábrica de Ciência Viva, com uma jornalista que trabalha na rádio. Isto é, há sempre à vossa volta uma universidade, uma associação científica, os bombeiros, um lar de idosos, qualquer coisa que pode estar interessado numa parceria e que fornece alguma das competências que nós não temos e que nos ajudam a fazer as coisas. É muito importante definir o público-alvo quando se faz isto. Isto é muito relevante aqui porque nós estamos habituados a ter os públicos-alvos muito definidos. São os alunos do nono, os alunos do décimo, os alunos do décimo primeiro. Quando vamos para o público em geral, às vezes sentimos um bocado perdidos. E, portanto, convém definir qual é o público-alvo e qual é a linguagem. E o público-alvo, por exemplo, um público-alvo que eu recomendo são os miúdos de 4 a 6 anos. Não me levem a mal, vocês são um público excelente, mas não batem os miúdos de 4 a 6 anos. Epá, aquilo é... Fazer demonstrações de química para miúdos de 4 a 6 anos é... Além de eu ser um deus, obviamente,
Eles têm uma perspicácia e uma curiosidade inata que não sei como é que morre quando chegam aos 13 anos tão tapados, não é? Mas é espetacular. Se quiserem começar por aí, comecem, que eu recomendo. E depois, agarrar as oportunidades. Muitas das coisas que eu referi ali atrás surgiram mesmo de oportunidades. Eu nunca tinha pensado naquilo. Eu nunca tinha pensado organizar umas palestras que reunissem cientistas e artistas. E de repente vejo ao meu lado um estudante doutorado em Química que é simultaneamente um escritor premiado. Eu disse, pá, tu conheces gente na área das letras, não conheces, das artes? Não... Ah, sim, então vamos a isto. Portanto, foi meramente uma oportunidade. Eu nunca teria feito se ele não tivesse lá estado. Portanto, olhar para as oportunidades, ver o que é que aparece. Ah, e por fim, a última que eu considero mais importante. É ter gosto. Como eu disse, esta coisa não tem os fariseus. Não tem os relatórios. Portanto, nós fazemos enquanto temos gosto. Quando deixamos de ter gosto, deixamos de fazer. Eu costumo dizer isso muitas vezes, que é realmente aquelas coisas que eu faço por gosto, só faço enquanto gosto. E isso é, digamos assim, a parte que é mais satisfatória nisto, é que nós fazemos enquanto temos gosto, tanto gostamos, e muito obrigado pela vossa atenção. Agora passo-lhe a palavra novamente. Eu queria dizer obrigado por esta apresentação tão interessante. Eu não fazia a mínima ideia do que é que o professor Paulo iria falar hoje. Sou de um ramo diferente, não é? Sou de física, ainda menos. Ah, ótimo. Já me sinto melhor. Mas só com este bocadinho sinto-me muito mais inteligente, sinto-me muito melhor e também me sinto muito mais motivada. Também me sinto muito mais motivada para todas estas atividades. Precisamente por isso, eu acho que neste momento é extremamente importante, e vocês devem ter imensas questões, eu passo-vos a palavra, porque eu acho que devem ter imensas questões para perguntar ao professor Paulo, não? Não digo, não há ninguém com vontade de começar uma destas pequeninas atividades de divulgação. Pequeninas, quer dizer, pequeninas de começo, claro. Questões? Professor Paulo, claro, falou na homeopatia, já vamos conhecendo, mas eu lembrei-me que hoje em dia há outras práticas médicas muito interessantes, parecem ser até bastante mais avançadas. Há umas máquinas quânticas que são utilizadas por médicos quânticos, ligam a pessoa e a máquina diz logo se a pessoa tem uma doença da vesícula, do fígado, outra coisa qualquer. E eu conheço pessoas que acreditam piamente nisso. Não são nenhum analfabetos. E há outra, esta é nova, esta conheci há um mês, é a medicina integrativa. E há uma clínica, acho que é cá do Porto, Clínica Ana Moreira, diz que é médica da Universidade do Porto, licenciada, diz até que é como aos outros. Só que uns fazem uma medicina, outros fazem outra. E ela faz uma medicina, chama-se então integrativa. Eu queria ler aqui um parágrafo, pois pode ser que o Sr. Professor tenha alguma ideia para um dia se referir, com o humor com que se referiu à homeopatia. Isto então diz que, ao contrário da medicina tradicional, a medicina integrativa atua por princípios energéticos biofísicos para produzir reações biológicas de cura no próprio organismo do doente e restabelecer o equilíbrio homeostático interno. A sua ação pode comparar-se à do Sol, que não induz nenhuma reação química, mas cujos efeitos são apreciáveis. O corpo recebe uma energia da radiação solar, que leva à ativação dos melanócitos da pele, fazendo com que estes fabriquem melanina, protegendo a pele dos raios UV. Agora, química que não é. Ok, muito obrigado. Eu, antes que me esqueça, tenho que começar por essa, que é realmente não induz nenhuma reação química, e depois a seguir descreve uma série delas, induzidas pelo Sol. Ok. Talvez a parte mais
A resposta mais importante que eu tenho para lhe dar para começar é que eu comecei a interessar-me por esta questão de nós agirmos como advogados e não como cientistas, um pouco por causa de algumas conversas de almoço com os meus colegas em que eu achei que eles estavam a tomar umas posições um pouco estúpidas. É basicamente a palavra esta. Só que eles são meus colegas da universidade, eu sei que eles não são estúpidos, são excelentes cientistas. E foi por ver neles esse comportamento em relação a um tema que não tinha a ver com ciência, tinha a ver com política, mas eu não vou dizer com quem era, está bem? Com um tema que tinha a ver com política, eu disse, há aqui qualquer coisa que se passa. E fui investigar, fui tentar saber e foi assim que eu encontrei estes trabalhos. Ou seja, o facto de as pessoas assumirem posições que para nós são bastante tolas, eu vi isso nos meus colegas que eu considero pessoas muito inteligentes. Portanto, eu não considero que este tipo de reação seja exclusivo de pessoas menos inteligentes, menos capazes. Eu acho que é um defeito que todos nós temos, de acreditar em coisas que queremos acreditar e utilizar depois os argumentos que ouvimos no sentido de nos dar esse conforto e de alguma forma recusarmos a ver outra parte. É evidente que quando as pessoas são mais inteligentes e mais formadas, ao fim de algum tempo, água mole em pedra dura, tanto dá até que fura, a pessoa acaba por reconhecer, ok, eu estava enganado. Mas não é fácil. Bom, a outra questão em relação a essa, essa da medicina quântica, já me tinham falado nela, essas máquinas, já me tinham falado nela numa ação de formação que dei em SEI, um professor também mencionou, e eu disse, olha, eu não sei nada disso, portanto, como entretanto não fui procurar, continuo a não saber, mas suspeito logo quando metem a palavra-chave quântica no meio da coisa. Portanto, eu não estou a dizer que não é possível, mas há assim umas palavras-chave que me alertam, aquela coisa da água piramidal, como eu disse, nos anos 70 era a pulseira magnética, porque o magnetismo aí é que era uma coisa que estava na moda. Agora são os hologramas quânticos, as máquinas quânticas. Depois disse-me aí umas palavras da segunda frase, também da bio, coisas, tudo começa por bios, não é? Eu fico imediatamente de pé atrás, mas lá está, também estou a ter um preconceito. Eu sem saber, eu tinha que ir ver. Agora, todo o texto é muito estranho. É só o que lhe posso dizer. O que é que leva as pessoas... Porquê é que estas coisas são mais fáceis de desenvolver na área da saúde? Eu suponho que isso tem a ver muito com a nossa preocupação com a saúde. Nós queremos ter saúde, queremos respostas rápidas. Nós sabemos que há alguns problemas, nomeadamente no comportamento das indústrias farmacêuticas. E, portanto, há todo um conjunto de circunstâncias que nos leva a ser mais suscetível, influenciáveis nas curas milagrosas, em coisas que pareçam muito para a frente e que metem muita ciência e que contornam. Isto é há um conceito, é que esta coisa de contornar as empresas farmacêuticas e ir pelos produtos naturais, isso é uma ideia que está muito arraigada em muita gente. Eu começo logo a falar pela minha família. Uma pessoa de família que tinha um problema num joelho e que a quem o médico recomendou um anti-inflamatório, mas ele disse, tenho aqui um gel feito umas lamas, não sei quantos, que isto deve resultar bem. Mas não deixou de tomar um anti-inflamatório. Resultado, quando aquilo ficou bom, obviamente foram as lamas. É assim. Pronto, mas agora só para... neste estado, eu continuo... Vou chamar a atenção àquilo que disse. Bom, o que nós podemos fazer aqui é ir acendendo velas. Vamos acendendo velas. Mal dizer a escuridão não adianta. Uhum. Mais intervenções? Claro. Continuando a procurar informações sobre estas alternativas médicas, também descobri que não devemos usar micro-ondas. Porque, por exemplo, aquecendo água no micro-ondas, toda a estrutura da água fica completamente alterada. Aliás, isto em vários sites na internet se refere mesmo a
o mesmo episódio, uma criancinha americana de não sei de onde, há uns anos, fez uma experiência. Aqueceu a água no micro-ondas, depois deixou arrefecer. E também usou água sem ter sido aquecida no micro-ondas pela criança. Não se sabe antes o que tinha acontecido, obviamente. Tinha duas plantas iguais. Regou uma planta com a água saída do micro-ondas e a outra com água que não tinha sido aquecida. Claro que a planta regada com água de micro-ondas morreu em pouco tempo e a outra está em estado excelente. E verifiquei que este episódio é recorrentemente referido nestes sites que defendem este tipo de medicinas. Até temos aqui uma boa ideia para fazer o teste com alunos num clube de química nas escolas para verificarmos se é verdade ou não. De qualquer maneira, se o professor Paulo Claro quiser dizer-nos alguma coisa sobre micro-ondas e a possibilidade de alterar os alimentos, também agradecemos essa pergunta. Ok, muito obrigado. Esse é um exemplo, ao fim e ao cabo, daquilo que eu disse sobre a facilidade da informação se disseminar e se acantonar em sites ou em grupos específicos que se auto-apoiam uns aos outros trocando esse tipo de informações. Isso é um dos problemas realmente desta atual sociedade do conhecimento. A sociedade do conhecimento e da informação é que quer dizer que nós temos acesso a praticamente tudo o que nos passa pela cabeça em termos de informação. Só que nem tudo está certo, não é? Nem tudo é. Obviamente há muito lixo no meio destas informações. O segundo comentário que eu tenho a fazer em relação a isso é também um dos exemplos que é muito usado, que é, utiliza-se um ensaio, que até pode ser verdade, pode ter acontecido aquela planta ter morrido. Não vejo porque não, elas morrem de vez em quando, uma vez são regadas a mais, outras vezes são regadas a menos, as plantas morrem. E, portanto, pode ter acontecido que a planta regada com uma água específica tenha morrido. Claro que, em ciência, nós não nos podemos basear num ensaio. Teríamos que fazer, voltar a repetir a experiência, talvez com mais plantas, analisar outros parâmetros, etc, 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 etc. Portanto, mas um dos argumentos mais frequentemente utilizados por estas teorias pseudocientíficas é o exemplo que os ingleses e os espanhóis referem como anedota. É o caso único. Naquele caso aconteceu isso. Logo, generalizamos. E isso é uma das formas de combater isso, é chamar justamente a atenção que não é por acontecer, não é por uma pessoa ter atravessado uma estrada e ter sido atropelada que todas as pessoas que atravessam estradas são atropeladas. Quer dizer, às vezes acontece. Há coisas que levam a resultados que não são repetíveis para a generalidade. E eu agora meti-me por esta e perdi-me um bocadinho na sequência que ia dar à minha resposta. Mas quando eu já não sei o que é que digo, o que é que vou dizer, calmo, porque não devia ser nada importante. Se eu me lembrar, eu repito. Eu refiro. Se não temos mais perguntas, se não temos mais questões, damos por encerrada esta sessão plenária. Vai seguir-se uma pausa para café. Eu queria agradecer novamente, exatamente, ao professor Paulo Claro.